Oi, gente maravilhosa. Bom dia pra nós. Nós estamos aqui na rua hoje, no centro. E a gente vai ir numa loja porque eu preciso comprar um sabão líquido pro banheiro. Tô precisando há muito tempo, né, amor? É. Tô falando isso, ó. Só enrolando. Aí a gente vai olhar a loja inteira também, né? Claro. Mas não perde a oportunidade. É. E vamos gravar pra vocês. Chegamos. Tem uma musiquinha ali. Mas, ó, estamos olhando as coisitas. Parece que tem coisa diferente. Parece que eles mudaram de lugar, amor. É. O que é isso aí de bom? É um amassador de ar. É de plástico? Não, é outra coisa. Medidor, deve. Sei lá. Ah, amor, olha o que eu tenho que comprar, ó. Meu quebrou. Depois quebrou de novo. Em São Paulo. Eu acho que os daqui é melhor, que elas não sei se tem a ver. Porque o de lá quebrou. Ele ficou sem funcionar. Amor, balança, vamos levar. 50 conto. Você lembra quanto custou a nossa? Por aí. Por aí também? A gente comprou no Mercado Livre na época, não foi? Foi. A nossa parou de funcionar, mas nós temos que ver se é a pilha, né? É, tem isso também. Vai comprar um de 50 reais enquanto pode comprar uma pilha. Aqui quase não tem opção de cor, né? Ah, milagre, hoje não tem rosa. Ah, não. Aqui, não, é, mas aqui é só faca. Tô falando com o Fabiano que é os garfos de ouro, ó. Só que não, né? Ouro com bambu. Aqui em cima tem mais, ó. Aqui é as partes de plásticos. O que é isso? Vamos ver. Açucareiro. Tá. Tindy. Fabiano tá aqui agora pra comprar uma campainha. Nós precisávamos de uma campainha, né? É, mas só 50 metros só. Vai dar lá é mais? Nossa. Porque tem paredes, coisas assim também, né? Tem que pegar uma que é mais distante. Ah, tá. E nós nunca compra, só fala. Porque lá em casa o interfone é estragado, gente. Na verdade, lá na casa de cima não tem interfone, né? É. Bicos. Coisa de criança. Always think of you when spring comes. Like it's something in the air at that time. Don't know why. Vamos pra nós à noite? Pra quê? De um banheiro? Nossa, tá? Porque é muito longe o banheiro, né? As ideias. Nossa, que tanto de cor, que tanto de modelo, até de. Como é que chama isso aí? Alumínio? É. As cobertinhas. Aqui não tem a roupinha pra cachorro. Não ia ir olhar. Roupinha pra Tifinha. Aqui, amor, a estampa de vaso toda decorada. Lembrando nós, caçaga em São Paulo, de comprar a estampa. É, eu vi mesmo. Nossa, toda decorada. Olha o que a gente procurou tanto em São Paulo e não achou, mano. Só que esse aí ainda é do mesmo jeito, mano. Ah, é mesmo. Você vai ficar abre assim, ó. Ah, fui enganada. Fui enganada. Traída. Esse daqui é difícil de lavar, né? É, mas ele é mais grandão. Ah, mesmo assim. Não vai adiantar. Aí vai esses cantinhos assim, ó. Vai ser difícil passar o negócio. Né? Ah, amor, nós precisamos de saboneteira? Esse ou não? Tipo esse aqui, ó. Só que... Ah, é esse aqui mesmo. É esse aí. Oxe, nem viu. Agora não viu, no caso, né? Uhum. Ah, pra não ver como é que é? Não, os outros é assim também. Só vou ter que pegar um de cada cor, né? Eu quero um... Ah, não, pega... Ah, é, pra nós separar, né? Eu vou lá, pega um, pega a mesma cor. Esse aqui também é daquele outro jeito. Abre aí pro pessoal entender como é que a gente quer. A gente quer assim, ó, gente. Porque assim, não que seja impossível de lavar, mas assim, ele abre é mais fácil um lavar, lado pra cá, outro lado pra cá. Aqui, é. E ela é redondinha, mas é bem mais fácil. Sujeira aqui assim, ó. É, porque a gente tinha um desse aqui, ó. É, desse aqui, igualzinho esse aqui. Não, pera. Igualzinho esse aqui, ó. É, mas igualzinho esse aqui, só que duas partes. Aí, pra lavar, ó, é difícil. Aí ficava sujando lá dentro. A gente punha água fervendo e tudo mais. Mas eu quero um vermelho, esse laranja tá muito feio. Ih, esse vermelho aqui é diferente. E é R$3,99. Ah, vou procurar aqui. Então, pegamos aquele ali mesmo. E peguei o rosa. Sprayzinho. E, gente, eu comprei um negócio desse aqui, ó, pra me pôr álcool dentro do carro, né? Vocês comentaram que não pode, né, álcool líquido dentro do carro. Aí eu não pus. Comprar um desse pra pôr álcool em gel. Mas é ruim, que isso aqui não dá pra espremer. Aí eu vou deixar o que tá lá mesmo. O que tá lá é próprio já, que vem o álcool, sabe? Maybe I was confused, or did you feel it too? In that room, it suddenly just felt like it was me and you. Cause I forgot about your friend, what's his name? Voltei aqui nos negócios, como é que chama isso aqui? Triturador. E aí, eu quero um elétrico, gente. Não sei se vai compensar, né? Eu acho que sim. Eu abri um, ele acho que tá sem pilha. Ou sem bateria, no caso, né? Pilha não é a bateria. Que aí aperta e ele funciona, né?
Acho que eu vou levar isso aqui. Não tem de outras cores. Tem só rosinha. Deixa eu ver se dentro é rosa. É, eu acho que é tudo rosa. É. Agora a Nara achou o que ela queria, sabão. Só pode não levar outras coisas e esquecer do principal, né? Que eu tanto quero. Não, esse aqui não é aqui, esse aqui, duro, cheiro? Não sei, né? Duro, cheiro. Ah, esse aqui vai com difusor. Esse aqui é o sabão de difusor, é. Então, vou escolher um cheiro aqui e vou levar esse aqui. Não compensa? R$14,99. Não compensa, acredita? R$14,99, esse aqui é R$5. Não tem muitas opções de sabão. Não tinha graça, né? É. O cheiro é fraquinho demais. Por isso que ele é baratinho. Então, eu queria um que você lava a mão e fica o cheiro na mão, sabe? Ah, eu não quero, não. Por quê? Vai ficar cheiro na mão? Cheiro de sabonete, mano, na mão limpa. Ah, se a mão tá limpa, tá bom, não? Não, meu Deus. Precisa ficar o cheiro. O cheirinho hein? Precisa? Ah, então tá bom. As meias bem quentinhas, gente, olha a grossura dessa meia. Olha isso. Ela é pra ser quente mesmo, viu? Se não esquentar, pra largar. Se bem que meu pé é tão difícil de esquentar, que parece que nem com essas esquenta. Só quando dorme que esquenta. Olha, R$20 essa meia. É pra ser boa, né? Quem tem dessas? Eu tenho umas que é, pelo, que é desse material aqui, ó. Só que não peludinho assim por dentro. Olha, gente, tapetes. Tapetes bem fofinhos. Vamos ver quanto custa. Cadê o preço? Não tem preço, não? Amor, cadê o preço? Não tem preço. Aqui tem almofadas, ó. R$14,99. R$15. Vamos ver se aqui tem preço. Não tem preço. Esse aqui é... Ah, show. R$50. Nossa, se esse é 50, esse aí é 100. Esse aí é grandão. Vamos achar, então? Quer achar só por curiosidade, que nem vai comprar. Esse é rosa choque. Ah, só porque nós achou que tinha, não tem. A gente achou nesse outro, gente. Simplesmente 200 contos. R$200. E esse aqui, vê se esse aqui tem. Eu acho que esse aqui deve ter um preço diferente desse, mano. Que é diferente o modelo. Só que esse é grande, né? Uhum. Deve ser por isso. Aí, o preço desse. Tá aqui? Aqui, ó. 300. É, eu pensei que era diferente pra mais barato, né? Mas pro mais caro. Oxi. Essa loja era de 10 e de 3 reais, né, mano? É. No início. No início era só de 3. Como que é? No início era 2,50, né? Depois mudou pra 3. Depois é, dividiu duas lojas, uma de 3 e uma de 10. E agora é de todos os valores. Agora não tem preço específico. Muitos tapetes. Muitos, muitos. Vamos ver quanto que tá esses. R$29,99. Todos esses preços. R$29,30. Gente do céu, muito caro. Um tapetinho. Ou eu que tô acostumada com os trem de São Paulo. Um tiquinho só que não foi pra São Paulo. Já tô achando trem aqui caro, mano. Imagina se namorar lá, então. Se nós estivesse continuando a morar lá. É. Ia chorar quando voltasse. Até porque eles devem trazer muita coisa de lá, né? Com certeza. Pois é. Toda vez eu tenho que gravar as flores, né, gente? Que eu amo flor, mesmo que seja fake. E a gente tá fazendo, vai fazer, já mandei encomendar já. Mandei fazer, no caso. Uma prateleira pra eu pôr meus produtos. Aí depois eu vou voltar aqui pra me escolher uma flor. Não uma flor, acho que um trem verde, né? Mas acho que só tem essas aqui. Não, de lá tem arroz. Ah. Alguém cai e mordeu as pimentas, ó. Gente, alguém mordeu as pimentas. Deve ser criança. Mas criança não alcança aqui, não. Olha, se nascer alguém passou aqui e quebrou elas. Gente, pra que fazer isso? Que coisa, não? As fruteiras. Nossa, aqui é tudo vidro, ó. Até na frente. O moço tá lá na frente arrumando. Ah, agora eu quero ver. Ai, tem mais coisa aqui. Tem escada. Agora eu quero ver os arranjos, amor. Dá pra fazer um fundo, só que isso aqui, ó. Só que esse tá um verde tão apagadinho. Aqui, ó, isso aqui dá pra colocar lá. Não isso aqui, né? Mas, assim, de penduradinho, assim, um arranjinho. Ah, mas tá tão isso. Como é que faz? É, isso aqui também fica bonito. Mas tá tão artificial, amor. É, isso aqui tá mais real, né? Esse também tá, ó. É porque tem uns que brilha muito, aí fica muito artificial. Ai, tô sem óculos, gente. Para fazer minha prateleira. Para ficar pronta, né? Não é o que vou fazer. Ó, os girassóis. I'm fed up with changes. Come pick me up cause I just wanna see the light. I wanna be weightless. Teach me to fly, I won't be coming down. Olha esse facinho, amor, bonitinho, ó. Colocar perfume, as coisas assim. Colocar perfume, amor. Eu vou tirar o perfume do meu vidro e vou colocar aí. Ué, mas pode colocar, ué. Tem nada a ver, não. Obrigada.
Aí tem uns potinhos. O que, que é isso aqui? Potinho? Sei lá. Bomboneiro. Ah, nossa, pra você colocar alguma coisa, o que você quiser. Ah, aqui, ó, tipo assim, ó. Uhum, balas, castanhas, chocolates. É. No lugar de você aqui comprar um potão, você compra um potinho. Talvez só você na sua casa. Ai, que chique esse daqui. Olha esse aqui, ó. Ele tem tipo uma alta cor, sei lá. É, furta cor. É. E aqui tem marinetes, né? Pode assar bastante lasanhas e tudo mais. Tem umas coisinhas de enfeite aqui também, ó. Bonitinha. As... Como que é a luminária? Pra quarto? Pra mesa, né? Something's off the way you look and how you pause when you talk. I think you said enough. You said you love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see. A Nayara tá aqui olhando a espátula. Olha que lindo. Só que esse aqui é de plástico aqui, ó. Será que sai aqui? Toda sai aqui. Mas é bom pra limpar também dentro. É. Isso aqui é bom pra fazer doce, mano. Acho que eu vou levar um. Quanto custa? R$9, R$10. Tá caro. Comenta aí, gente, se vocês acham que tá caro. Eu tenho cara de fazer doce. Tá cara de fazer doce. Eu tenho uma dessa aqui, ó. Não tá tendo muita opção. Uhum. Aquela de coração não tem. It's just the two of us, just the two of us. But I know I'll have to try, try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before, but she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She... Olha que legal, mano. O que, que é isso? Calculadora? É. Pra incentivar crianças. Nossa, ela é dura. É. Ah, e até uma alcinha de carregar. Vem aqui, vamos ver como é que é aqui. É de torcer. Interessante. Mas... Não mantenha a água gelada. Ah. Igual a coquete. É. E essa aqui tá com... Meu Deus. 45. Agora viemos em outra loja. A loja que tem coisa de, da China. Olha. Ah, mas máscara, credo, de xerife. De xerife. É porque tem máscara também, ó. É máscara só e tiara. É, tá só em cima. Só é. Assim. Faz sentido. E, gente, tava olhando os ursos. Olha o tamanhozão de ursos. E eu parei de ser a louca do urso, né? Porque senão vai encher minha casa de urso. Ó, tantantão. Então, esses aqui são grandes, são médios e ali os pequenos. E de lá também tem. Tudo do mesmo jeito. Do mesmo jeito assim, do mesmo tamanho. Só que é urso diferente. Olha esse que bonitinho. Tá escrito os negócios. Everybody's been saying that you're up to no good. Everyone has been telling me. Que tem sempre umas coisinhas diferentes, né? Que a gente não encontra nas outras lojas. Porque vem da China mesmo, será? Deve vir, né? Vem literalmente da China. Ah, da minha piranha, não. Eu achei que aqui eu não ia achar dessas, ó. Agora eu achei, acho que eu vou comprar uma. Não, quebrou não. É outra que quebrou, então. É, outra que quebrou. Essa aqui é boa. Eu tenho uma dessa aqui, ó. Essa aqui é quase igual. Vou escolher outra, vou ver qual que é legal. Acho que é essa aqui, menor. Mas é muito boa porque prende o cabelo todo e fica confortável, não fica machucando. Tem umas que fica puxando o cabelo da gente, muito ruim. Que chique. Como que é? Essa tem água, eu quero essa, mano. Olha, gente, imagina que tem água. Mas você nem tá usando nem açúcar. Tô sim, mano. Aí a Nayara tava falando que a dona ia querer essa aqui, ó. É, lembra, amiga, que você comprou uma de pelinho? Essa aqui tem pelinho e tem um negócio aqui também, ó.
trem macio. Fofinho, que macio. É sorvete, que é a sua sobremesa preferida. Não, mas eu vou levar, não. Tô só vendo que legal. Eu ia ficar só fuçando mesmo. Ah, mas cadê? Amor, isso não é agenda, não. Ah, não? Não, aí tá tudo fechado. Não, é porque vem na embalagem. Ah, é. É. Estranho, mas tudo bem. Pra proteger, pra pessoa não estragar ela. Fácil. É. As bolsinhas também, cheias de pelinho. É. Pelinho, unicórniozinho. Esse aqui é legal de ficar fazendo assim. Na época eu estudava, não tinha essas coisas tão fofas. Mas se tivesse também, não ia ter como comprar, né? Que é caro, que ia ser bem mais caro. É. A gente não tinha como. Você não ia ter condição, né? É. Porque comprava as coisas mais simples, né, gente? Até que eu pude ter caderno de capa dura, não. Demorou, viu? É isso, consegui. É isso aí. Aí tô vendo as piranhas aqui agora. Tô querendo levar um de cada. A Nara tem umas piranhas tipo essa aqui assim, ó. Aí ela pegou outra, só que agora ela pegou a menor, né? É. Eu mostrei, mãe. Só não mostrei qual que eu peguei, né? É. E essa aqui, quanto que é? R$5,50. Pelo menos é o que tá no papelzinho. É isso mesmo. As flores. Olha essas aqui, que bonita. Tipo estilo seca. Aí aqui tem uns garranchinhos também. Garranchinhos, arranjos. Só que esse aqui eu achei mais artificial ainda. É bonitinho, mas é artificial. É tipo, eu quero artificial, mas não quero que seja artificial, né, gente? Mas eu quero que seja um pouquinho mais real, sabe? Tipo, isso aqui eu achei mais real. Ah, que cheiro de coisa. Não sei de quê. Coisa antiga. Ó, tem até lingerie aqui. You had me at a low. Cause where you go is where I go. I don't need nobody else. As capas de almofada bem fofinhas. Amor, vê aqui o preço. Acho que é R$10 cada um. R$25. Vai nessa, né? Mas é muito peludinho, fofinho. Dá pra comprar pra pôr, né? E dá pra lavar. Aqui tá os modelos das almofadas, ó. Dá pra vender as almofadas também. Brinquedos aqui. E enfeitinhos. Carnaval chegou. Uhul. Gente, olha isso, uma bolsa. O percento tá carregando até um bicho, né? É, parece um passarinho voando. Eu peguei e fiquei, quem que será isso? Aí eu vi que era uma bolsa depois. Eu tô escondendo a outra aqui, sem querer querendo. Nossa, olha essa, amor. Verde. É engraçado, é bem criativo. Mas é bem chamativo, ó. Ó, um monte de bolsinhas aqui. Bolsinhas brilhosas. Deixa eu guardar essa aqui. Arrumar, né? Vamos ver o preço. Galera, a gente gosta de ver o preço. R$49. Vou perguntar pro Fabiano, quanto que ele acha que custa? Quanto você acha que custa a bolsa? R$70. Você vai ficar chocado. R$149. Meu Deus. Que é um, é um passarinho. Um passarinho. Um passarinho. Então bora, amor? Você aceita uma xícara de café? Não, obrigada. Você não sabe que eu não gosto de café. Que triste. Nossa, chique, hein? Bajures. Eu acho tão bonitinho essas xicrinhas assim, ó. Que tem, tipo, café assim, saindo. Mas não é café, no caso é o decoração da xícara, né? É caneca, sei lá. Aquela ali, acho que é xícara. Então, vamos embora, amor? Bora. Tem que trabalhar. Nós já não tá trabalhando, né? Trabalhar mais. É, chique também. Parece aquele negócio... Parece aquele negócio que, né, tem o globo de luz lá. É. Só que esse é uma bajur. Olha, criança pira com isso aqui, né? Cheio de negocinho dentro, ó. Legal. Aí, bom saber que aqui tem várias tiarinhas também, ó. Quando precisar, só que isso aqui gruda no cabelo. Tipo assim, o cabelo se passar por cima aqui, gruda. Mas se precisava, tipo, alguma festa, alguma coisa específica, vamos saber o que que tem. Gente, chegamos em casa. O barulho é que tá fazendo uma carne ali. Vou mostrar pra vocês o que que a gente comprou lá. O que que eu comprei, na verdade, na última loja. Comprei esse esmalte que eu vou passar hoje. Comprei essas várias piranhitas aqui, ó. Essa aqui, gente, muito linda, olha só. Vou até pôr o flash pra vocês verem tanto que ela brilha. Tá brilhando já, mas com flash vai brilhar mais ainda. Olha isso, ela é linda, maravilhosa. Ela tava nesse negocinho aqui, ó, foi R$18. Aí comprei essa aqui, que eu tenho um igual, só que maior um pouco. E eu já usei, já coloquei ela no cabelo. Gente, muito boa, ela prende bem e não machuca. R$7,50. Se vocês verem dessas piranhas aqui e vocês gostarem de usar, eu recomendo vocês comprarem, viu? Muito boa mesmo. E comprei essas duas aqui, que é pra prender menos cabelo, né? E é muito fofinha, ó. Essa. Aí foi R$5,50 cada uma dessas aqui. Ó. E essa aqui também, muito fofa.
Muito fofa. Essas aqui foram na... Essas comprinhas foram na última loja, né? Na segunda. Tô mostrando fora de ordem. Essa na segunda e essas aqui na primeira. Esses dois negocinhos, eu peguei o rosa, porque não tinha vermelho, preto, que eu gostaria. Foi R$4,99, porque o Fabiano pegou o transparente. Peguei a colherzinha, a espátula, né? De silicone. Peguei que tava dentro do plastiquinho. Vocês viram lá? Muito, parece ser muito boa. E foi R$9,99. E eu comprei esse aqui, ó, que é cheirinho de ambiente. Vou jogar aqui, inclusive, agora, pra ver se é gostosinho. Eu senti, eu abri aqui e senti. Tem muito cheiro de álcool, então é quando joga no ambiente que a gente sente melhor. Eu já tinha desse, só que eu não sei o que aconteceu com o meu. Eu achei que não tinha acabado. Eu acho que realmente não acabou, mas eu sumi ele. Depois que a gente veio de São Paulo, então eu não entendi. Aí esse... E comprei esse aqui, que eu achei que não funcionava lá, mas funciona sim. É... Deu pra testar, sabe? Vou mostrar pra vocês, deixa eu só mostrar esse aqui. Acabou que eu peguei esse aqui mesmo, que não tinha muita opção. E aí eu peguei esse aqui mesmo, que eu tô precisando muito de sabonete líquido, sabe? Pra colocar no dispenser lá do banheiro. E aí já aproveitei e peguei esse que vem o kit com sabonete e difusor, tá vendo? De ambiente, deixou o banheiro cheirosinho, né? Aqui aperta aqui, ó. E ele funciona. Gente, parece que ele é fraco, né? Mas vamos ver usando, né? Na hora de usar mesmo. Na hora, vamos ver. E vem com o carregadorzinho, porque ele é elétrico. E tem problema molhar, será? Comentem aí quem tem isso aqui. Porque o negócio é elétrico, mas não deve ter problema molhar, não. Deve que fica aqui dentro, né? O motorzinho. E eu achei, gente, que apertava e ele ficava rodando, mas tem que ficar segurando. Mas lógico, isso não é nenhum problema, né? Só porque eu achei. Fica segurando. É isso, essas foram as comprinhas de hoje. Comprinhas, eu amei. Ah, nessa loja deu 80 e poucos reais. E não sei. E nessa aqui eu não sei também. O Fabiano pagou, eu não ouvi o preço. Mas eu falei o preço de cada um, né? Ah, eu não falei o preço desse aqui. Esse aqui foi R$34,99. Esse aqui foi R$14,99. Esse aqui eu falei o preço. E esse aqui foi R$11,99. E graças a Deus por mais essas comprinhas, né, gente? Esse foi o vídeo. Beijo doce. Tchau. Muito obrigado por assistir até aqui. Continua assistindo esse também.